Agora foi. Agora foi, agora foi. Furou o pneu, não é? Morri. Ué, achou que deu fogo muito? Por que que ele parou, cara? Meu Deus! Mano, o que é isso? Amiga! Amiga! Ah, não! Ah, o colete foi pro caralho! Explode ela, explode ela. Para aí, queridona. Queridona. Moça, gosta aí. Mano! Nossa! De um STT com a coloração laranja, com final de placa ruivinha, positivo que a gente. Para aí, desgraçada! Ô, oh, desgraçada! Ah, não, cara! Aí é foda, mano. Vou dar um tiro pra ela explodir, filha da puta. No sub, no recebo de vocês. Obrigado demais, hein, velho? E vocês têm tudo em dobro, hein, meus mano? Sério mesmo. Jesus, mano. Marca lá em cima lá da rodovia, João, pra mim, por favor. Vou adiantar já. Adianta lá com brevidade, é teu. Apontou, virou de novo, meu Deus. Vai fazer, tá aí já ou não? Tô sim, já. Fiquei já na curva já. Então é teu. Ah, não, passa ele cair embaixo aqui. Não sei se vai cair embaixo. Ô, Marco. E caiu embaixo, hein? Caiu embaixo ou não? Eu passo reto. Caiu embaixo, caiu embaixo. Quase fugiu, ele tá do lado da bomba de gasolina, capotou. Fugiu. Código 4 pra caralho, galera. Precisa ver a TR pra condução aqui, por gentileza. Ixi, lá ele! Exclamação Bangu, rapaziada. Onde você tá? Vai começar a provocar? Você vai se lascar, hein? Bunda, no baile bota ovo, hein? É? Repete isso aí de novo. Galinha que rebola a bunda no baile, bota ovo. Aí, ó, animal, animal. Animal. Só derrubando, né, seu cuzão? Animal, ó. Ô, se você der uma machadada dessa, o cara vai te matar. Só derrubando, né? Só derrubando, né? Deixa tu levantar. Então vai, levanta. Que isso? Que isso? Bate. Toma. Pombo sem asa. O de pedra é mais forte, tá ligado? Você sabe. O de pedra é 2 e 5 a 1. Ai! Ai! Chacão, eu não bato ele não, mano. Tomar no cu, eu sou bandido, porra, desgraçado. Golpe fatal do Zé Pinheiro. Caralho, velho, facão do caralho, velho. Esse merdinho aí, ele tira ele da minha frente rápido, hein. Tô com o Lex, ele é pior. Ele é... sei lá. O pai é boga. Pera aí, eu vou descer, eu vou descer. Só se não der, deixa cair, eu paro na cinta depois. Ah, não, velho. Vou ficar aqui até amanhã. Você deve estar chatão, então. Pera. Ah, velho. Ah, mano. Deus, ainda eu já fiz chamado já. Sei lá, não sei explicar, mano. Rapaziada, pegou muito no meu pé. Eu acho que eu sofri um hate tenebroso hoje, essa noite. Tipo, vocês fizeram a rapaziada ficar me zoando. Eu acho que eu tô muito triste, sabe?
Rage Tenebroso essa noite. Sabia, viado. Tá, faca. Uma mala, você é burro pra um caralho, hein? Cara, o poste me finalizou, viado. O poste me finalizou, viado. Viado, olha só, eu dei... Cara, não é possível, cara. Tá foda aqui. Agora tá meio, tá meio. Vim, pode vir, pode vir. Agora vai, gente. Tô confiante. Nossa, foi muito! Nossa! Caralho! Parou, velho! Não, mano! Vai tomar no cu! Vem ferrando, viado! Não, vem ferrando, mano! O Didi caiu, mano! Ele caiu doido, calma! Cadeira, cadeira! Foi, não! Ele caiu na cadeira, viado! O Didi quase caiu na cadeira! Mano, que mentira, mano, na moral, de capa do cara, mano, não é possível. Ai, ai. Nada da robozona, não. Não, ele saiu com o carro rosa. Ele saiu no carro rosa? Por onde? Salve. Vai, vai dar fogo, vai dar fogo. Então vem. Eu quero tomar passe esses caras, mano. Os caras não cansam, velho. Já foi. Tô voltando no pia pra ver se eles estão aí, mano. Já dei fuga já. Tô não. Eles estavam lá no final, viado. Então nós vai voltar lá, pera. Já tá fudido, mano. Já pode matar? Já pode matar, chat? Deu. Caralho. Mano, vê que ele tá fora. É, atrás de tu, cara. Ah, tá, mas tem cara aqui em cima já, viado. Fodeu. Vou liberar agora. Me fugi aqui. Matei um. Boa. Tem mais cara, da grota. Mais cara da grota. Morreu vários aqui em cima, tá? Mato da grota.
Cercou. Vai começar, tá? Ah, foda-se, vou pra trocação mesmo, foda-se. Vou trazer uma skill pra nós. Foda-se, foda-se, que eu vou pra trocação com esse pessoal. Cara, já tô dando bala. Vou tomar das costas, mas foda-se. Matei dois, matei dois. Pode, é você que tá... A caixa d'água vermelha perto da maconha, tá ligado? Tem um cara embaixo da... Viado. Pô, mano, tipo assim... Matei, Tuga! Pra baixo, na direita! Matei, matei, matei dois! Tem mais um? Tem mais um, tem mais um! Ah, matei dois! Matei dois! Tem mais um? Peraí, senta. Negativo aí, galera. Não tem mais range. Não tem mais range. Matei. Boa, boa, boa. Ó, tem outro. Levanta e mata, bisnaga. De novo. Tá sem arma na mão. Pra onde? Matei. Boa, boa. Deita de novo. Boa, massa. Matei dois. Matei três. Primeira vez que eu fico mais de 10 segundos vivo. Ah, aquela antena lá. Peraí, eu vou macetar aquela antena de bala, matar o cara parado. Você viu? Vai, mata. Tem rolando. Levanta aí! Tropa do Zero Emoção tá na pista! Matei um ruim. Matei mais um ruim. Ó, eu consigo matar um aqui em cima. Dentro da casinha, Léo. Boa, deita. Tô contornando aqui as mansões. Matei um. Porra, caralho! Falei que é a Sense que tá como? Tem um cara aqui nessa moita aqui. Vem aqui comigo. Matei. Não vou jogar de terceira não. Calma.
cara nem tá aqui dando. Relaxa, relaxa. Tem lá da direita também, ó. A gente vai ter que ver esse cara ali. Quer tentar aqui? Quer tentar saber o que eu esqueci? Tem um cara deitado ali, ó. Calma, bora sair pelo portão principal mesmo. Matei o que tava na água, Bora, bora sair aqui. Já saíram? Eu vou sair pelo portão principal. Vambora logo. Vamos sair pelo principal. Tá fechado tudo aqui, o portão principal não abre pra mim, viado. Cara, aí a mansão tá tudo fechada, vai ter que dar e sentar aqui. Vamos dar e sentar aqui no muro, foda-se. Não tem como. Foi que tirou nele? Puxei, foda-se. Boa. Ó, mais um embaixo, velho. Meu Deus, tem três caras nisso aqui. Caralho, velho. Ei, um. E é o cabeça de... E é um tanque aqui? Tem mal em seu telhado. Tem um lado, eu acho, Adal. Ou tem dois aí fora. Você é um seu telhado, seu telhado. De qual? Do onde tá? Aham, matei. Muito ruim, meu Deus. Boa, gênio. Isso, você... Sim, eu falei. Que isso? Tá vindo, filha da puta. Eu falei, cara. Vou sair pra fora. Você tava lá dentro ainda, caralho. Se pá que eu pensei em quem, porque pra mim não tem porta. Tem costa nossa, tá? Não, ai, que, costa. A bala comendo. Matei rolando. Tem mais. Onde? Já morreu uns. Ó. Como que é isso? Matei. E aí? Boa, matou? Aham. Uhum. Então cheguei em nós também. Não, chega não. Eu que cheguei perto. Ah, muito estranho esse tiro aqui, não. Em cima de nós, vem comigo, gruda em mim. Vou te perder, né? Gruda em mim, não, gruda em mim. Gruda em mim no muro que a gente vai ter pixel de direita rápido. Tá. Ele tá aqui, gente. Ai, matei um, esqueça tudo. Tem outro. Corre para safe, corre pro verde. Ai, tô tomando tiro, da onde? Tô tomando tiro, gente, tiro do colete. Grudado comigo aqui, vem. Ah, embaixo, dá pra matar, aberto aqui. Matei esse ruim. Toma no cu. Caralho, é tudo duro, porra. Vem aqui. Aqui tem como subir, eles conseguem picar a gente na floricultura. Vem agora. Vem comigo. Gruda em mim. Cuidado, pique floricultura aqui embaixo, ó, na direita. Não compensa. É aí sentar.
safe. Vamos, vamos junto aqui, engole ele. Engole esquerda full. Cara aqui. Macei ele. É dois times de quatro. Aquele ali eu vou matar. Não morre, ô desgraça. Ó, tá vindo pra nós, tá vindo pra nós. Entrou dentro do gás. Aonde? Volta pra mim aqui em cima, sobe. Onde é que você tá? Eu tô tão... Tá do meu lado? Tá vendo ali na esquerda, ó? Ah. Aqui, ó, nossa frente. Ah. Nem no desk tanca assim. Não. Ó, deitado ali, ó. Boa. Tá igual o Battle Royale isso aqui mesmo. Fecha uma safe. Eu, hein? Tô maluco, cara. É uma moita humana, pô. Parece acho que sei lá, viado. Vamos ganhar esse capão aqui. Vem cá. Volta pra cá. Vem comigo. Vamos comer esse galpão aqui, vem, vamos comer esse galpão aqui. Matei outro. Boa. Lele, vamos pegar aqui embaixo, Lele, aqui mesmo. Vem aqui, ó. Jogo aqui dentro, aqui, hoje. Three guys? Four guys? What the fuck is that, dude? Oh my god. What the fuck? Let's go.